Acetato você vai utilizar quando o paciente não pode usar placa lisa. Então, acetato geralmente você vai usar na placa diurna. E acetato também você vai usar quando o paciente tem algum tipo de apneia, tá? Então esse é um ponto importante. Acetato para fazer protusiva, movimento protusivo, acetato tem a sua indicação. Por isso, a etapa tratamento, eu falo de placas personalizadas, porque depende, né? Depende do diagnóstico do seu paciente. E se for usar placa de acetato, vai usar uma placa de 2 milímetros. Em geral, 2 milímetros para noite, com indicação. E você pode transformar essa placa também numa placa lisa. Existe esse passo a passo, né? Menor custo de laboratório, mas existe esse passo a passo. E se for usar durante o dia, vai usar uma placa de 1 milímetro inferior, tá? Existe essa possibilidade.